Olha, tô aqui na Colonial Barroco. Você vai encontrar aqui móveis do sul do país, né? Móveis de qualidade, madeira, para sua casa toda. Estou dando uma geral para mostrar que você vai encontrar cômodas, armários, mesas de jantar. Tem dormitórios lindos. Esse aqui, ó, com porta de correr. Olha ele aberto agora, bonito demais. Tem esse outro aqui que é um closet, gente. Belíssimo esse aqui, você vai encontrar aqui muito espaço. O que é bacana, que a Colonial Barroco, eles facilitam para você o pagamento em até 12 vezes sem juros. Na Baixada Santista, a montagem e a entrega é gratuita. Você está vendo imagem também de outros móveis que você encontra aqui, outras opções, na outra unidade da Colonial Barroco. Nós estamos em São Vicente, na Antônio Meric, número 685 e 705. Colonial Barroco. Móveis de qualidade que custam pouco. Venha para cá, você vai fazer um ótimo negócio, deixar a casa no final do ano muito bem decorada na Colonial Barroco.